E aí, galera, gamers do bem, beleza? Aqui quem fala é o Nober, trazendo mais um vídeo. E nesse vídeo, galera, trazendo pra vocês o resumo do resumo do resumo. Sim, porque esse State of Play foi um resumo do resumo e eu vou trazer o resumo aqui pra vocês. Não tivemos muita coisa, pra quem tava esperando o evento mega grandioso aí, se decepcionou. Eu particularmente não tava esperando, porque a Sony quando faz evento de 20 minutos assim, não é muita coisa que vai vir. Até porque dois jogos AAAs com trailers bons já é basicamente... Já é basicamente metade desse tempo, né? Mas enfim, tivemos aí alguns jogos, nenhuma surpresa, são conteúdos que a gente já conhece, tá? Teve o Bugsnax, teve Kart Rider Drift, que é um jogo de personagens fofinhos, mas nada muito grandioso. Teve Deathverse, acho que uma das coisas mais interessantes que tivemos foi um jogo que já tinha sido lançado no PC, se eu não me engano. Eu já vi algumas pessoas jogando no PC antes, mas eu não vi nenhum conteúdo de console dele antes, que foi o First Class Trouble, né? Eu já vi algumas pessoas jogando no PC, se eu não me engano, posso estar enganado, mas pelo menos pro PS4 e PS5 ele vai estar sendo lançado no dia 2 de novembro, juntamente a PS Plus, ok? Então você vai poder pegar esse jogo gratuitamente a partir da PlayStation Plus de novembro. Não sei se esse jogo faz parte da lista principal ou se é só mais um plus para essa lista da PlayStation Plus, que ainda não saiu, deve sair amanhã. Então, talvez amanhã tenhamos dois jogos, mas o First Class Trouble. Ou o First Class Trouble faz parte da lista dos dois The Games para a PlayStation Plus do PlayStation 5 e PS4, né? Então, vamos ver, vamos conferir. Essa foi uma das coisas que foi interessante aí, no caso, para você que quer saber os jogos da Plus, né? E outra coisa interessante também é que tivemos o The King of Fighters 15, que teve sua beta revelada. A Open Beta vai acontecer no dia 19 de novembro para o PS4 e PS5, ok? Então, se você gosta de The King of Fighters, vai poder testar o jogo aí no dia 19 de novembro. Também teve conteúdo do Little Devil Inside, né? Que é um jogo que muita gente tava aguardando também pra vir nesse State of Play. Apareceu um trailerzinho ali também. E, por fim, tivemos também um jogo que algumas pessoas não estavam aguardando, que seria um Star Ocean, né? Um novo Star Ocean. Teve o Death's Door, que também que vai estar chegando para o PS5, PS4 e também chega no Switch no dia 23 de novembro. Um trailerzinho. Então, conteúdos que muita gente já conhecia, já tinha visto, e tiveram um trailerzinho ali só pra completar realmente. E basicamente foi isso, cara. Não tivemos mais nada. Eu acompanhei a live aí fora de casa. Eu tava chegando em casa, não consegui acompanhar ela em casa, no meu PC, na minha TV. Mas não teve nada surpreendente assim pra que me fizesse ficar arrependido de não estar em casa. Então, esse foi o resumo aí. Comenta aqui embaixo o que vocês acharam. Qualquer outra novidade sobre a PlayStation Plus eu trago no canal pra vocês. Fiquem ligados que amanhã vai estar saindo essa informação, tá? E é isso. Um abraço, galera. Fiquem com Deus e fui.